Bom dia a todos, sejam muito bem-vindos ao Cédulas e Companhia. Apresento hoje então uma moeda bem antiga de Portugal, né? De 50 centavos. Observem que ela está gasta, né? Devido ao uso, né? Então está lá o escudo português, né? Que está inclusive na bandeira de Portugal, os ramos, né? Está aí 50 centavos. Que moedinha interessante, né? Devido à sua idade, né? Uma moeda já com uma idade avançada, né? Observem aqui. República Portuguesa, essa aqui é uma moeda de 1928, né? Essa moeda aí tá já em 90 anos, né? É uma moeda interessante, né? 91 anos que ela tem. É uma moeda interessante, uma moeda bonita. Observem como está bem gasta já, né? Ela já tá, foi muito utilizada, né? Em Portugal não havia inflação, né? Então ela circulou durante muito tempo, né? Durante muito tempo ela foi usada. Hoje ela não existe mais, lógico, né? Hoje o padrão é euro. Então tá aí mais uma moedinha de Portugal. Espero que vocês estejam aí gostando do tema do canal. Desde já, meu muito obrigado e fiquem todos com Deus.